Casi tengo un poco. Tô andando aqui. Eu vejo o pessoal trabalhando em todo lugar, todo de laranja. Eu tô no meio da rua porque tá sem calçada. Mas não sei que rua é essa, não. Os nomes são tudo estranhos. E tem riozinho igualzinho pra todo lado. Os arquitetura aqui parece ser tudo igual. Não dá pra ter certeza onde é que tá. E os carros passam nessa rua estreitinha. As bicicletas também na mesma rua. Aqui não tem ciclovia, essa rua aqui. E é isso aí. Dá pra ver que tem muita pichação aqui nos muros. Mas agora há pouco eu vi a prefeitura limpando umas placas que estavam pichadas. O povo aqui aparentemente está com bastante frio. Melhor eu voltar que tá começando a garoar.